As imagens de uma câmera de segurança registram todos os acidentes que acontecem no cruzamento das ruas Purus e Potiguaras na Vila Brasília, em Aparecida de Goiânia. As colisões envolvem motos, carros e até ônibus. Em todos os acidentes, as vítimas saem muito machucadas. Quando bate, são vocês que têm que sair correndo para socorrer as vítimas. É, justamente. Já viu muita coisa feia aqui? Aqui, ali na outra esquina. O último acidente, no final de semana, envolveu uma caminhonete que estava em alta velocidade e um carro. 5 pessoas que estavam no carro e outras 3 que estavam na caminhonete ficaram feridas. Os pedaços dos 2 veículos ainda estão nas esquinas. Por estar muito escuro, eles não viu a preferência deles. Bateu aqui, rebentou tudinho os carros. 2 está em estado gravíssimo e 2 está em estado grave. Os carros deu tudo perca total. Resumindo, esse cruzamento aqui, ó, é constante acidente aqui, toda semana é 1, 2 acidentes. Os moradores dizem que esse problema é antigo e que até hoje ninguém conseguiu uma solução eficaz. 25 anos. E... mesmo jeito. Todo dia, ou pior. Já está passando de geração para geração. Antes era meu pai que estava aqui pedindo, hoje sou eu que estou pedindo como filho, uma nova geração, pedindo melhorias nessa avenida aqui, que já causou tantas mortes para a gente aqui, para os moradores aqui da região. No último ano foram quantas mortes que você consegue lembrar? Mais de 8 pessoas que já perderam a vida nesse local aqui. Na tentativa de acabar com os acidentes, os moradores aqui do bairro tiveram uma ideia. Eles pegaram essa antena de TV a cabo que estava jogada no lixo, colocaram aqui e eles mesmos escreveram aqui, pare. Já está bem apagadinho por causa do sol e até um deles comentou comigo, a gente tem que vir aqui repintar, reforçar isso aqui. E eu até alertei, tá errado, porque na verdade quem tem que resolver isso, quem tem que sinalizar as ruas por aqui é a Prefeitura de Aparecida de Goiânia. Inclusive, a placa original de pare, ó, tá coberta pelo pé de flamboyant e ninguém fez nada até agora. Os motoristas que passam por aqui realmente ficam perdidos. A Prefeitura precisa ter mais cuidado aqui com o asfalto e atender a solicitação dos moradores, que por enquanto é de que a sinalização seja refeita e quem sabe uma lombada seja instalada em uma dessas ruas. Quem mora na esquina ainda teve que instalar uma proteção para que os carros envolvidos nos acidentes não quebrassem o muro. Falta uma boa sinalização, redutores de velocidade e iluminação. Mas também falta educação dos motoristas. Por causa do feriado que foi estendido em Aparecida de Goiânia, o movimento estava mais tranquilo hoje. Mesmo assim, em pouco tempo, registramos imprudências como excesso de velocidade e falta de respeito à pouca sinalização que existe no local. O ser humano é na base do bolso, né? O ser humano é na base do dinheiro. A hora que tira dele, ele sente, né? Porque educação mesmo parece que tá difícil para conscientizar o ser humano. Porque todo mundo sabe da faixa de pare, todo mundo sabe das leis de trânsito, mas cumprir é que tá difícil. Esquina, que tem que parar na esquina. Seta, eu viro aqui direto, eu tô até evitando. Eu tô evitando passar aqui por causa desse tanto de acontecimento que tá tendo aqui. Os moradores esperam por uma solução mais rápida, antes que mais pessoas se machuquem ou morram em acidentes no cruzamento, que por aqui é conhecido como Esquina da Morte. Rua direita, sinalização que não tem, fiscalização, não tem lombada aqui, tem que ter uma lombada, não, uma parede. O cara subir e descer, eu evito vir de carro já por causa disso aqui. Por favor, olha aqui por nós, já muita gente já perdeu a vida aqui, acidentes acontecem toda semana, quase todos os dias da semana.